Fala turma, como é que estão todos vocês? Sejam bem-vindos a Climotos Mecânica Automotiva, o seu canal de mecânica aqui no YouTube. Como é que estão todos vocês? Vocês estão bem? Tudo certo? Deixa aí nos comentários como é que está o dia de vocês. E como vocês podem ver, hoje nós vamos desmembrar esse motor de BMW. E aí, vocês acham que vai ter muita surpresa por aqui? Eu acho que sim. E juntos nós vamos descobrir o que realmente aconteceu com esse motor. Vamos definir o nosso plano de ação para recuperar ele e trazer de volta à vida. Acompanhe o vídeo. E agora o motor aqui em cima do cavalete, turma. Olha que coisa linda, né? Maravilha da engenharia, ó. Tem cipó por tudo, ó. Isso aqui é cipó, tá? Isso tudo aí é cipó. Ó, fio pra tudo quanto é lado. Nós vamos tirar isso aqui tudo fora. Vamos desmontar esse valvetrônico, vamos remover cabeçote, tirar todas essas mangueirinhas, todas essas tralhas aqui, ó. Ó, esse aqui é o cabo positivo aqui da bateria do motor de partida, tá? Esse cabo aqui, ó, esse aqui, ele vai lá pro câmbio, tá? Pode ver que ele é comprido, ó. Ele vai lá atrás do câmbio também. Esse que a gente vai pendurar aí pra baixo. Aqui tá o chicote principal dela. Você vai, quando a gente montar, todo chicote vai ficar no lugar. E esse aqui, ó, ele vem no carro aqui assim do lado e pluga na carroceria. Ó, aqui eu já soltei o filtro de óleo dele. Vamos ver o que aconteceu aqui, ó. Opa! Chocolate! Temos chocolate. Vamos largar aqui, já aqui. Pronto, depois a gente lava isso aí. Olha lá, ó. Deu chocolate. Provavelmente esse carro aqui deve ter sugado água, alguma coisa, pelo nível de oxidação aqui do corpo, olha só. Então, beleza. Já tenho mais ou menos uma ideia aqui, tá? Que eu queria dizer pra vocês, ó. Essa polia aqui do alternador, ela é maluca, tá? O alternador tá em alta rotação, baixou a rotação muito rápido. Pra polia correr não cantar, essa polia, ela gira pra um lado, ela trava, pro outro ela desloca. Bom, deixa eu atender o pessoal ali e a gente já volta. Voltamos agora? Então, como eu disse, a gente vai desmontar todo ele aqui. Não vai ser um vídeo técnico de desmontagem, tá? A gente vai desmontar, vocês vão ver tudo o que aconteceu, vão descobrir comigo o que levou o pessoal a mexer no motor tão forte assim. E a montagem sim. A montagem a gente vai mostrar passo por passo, os torques, o ponto dele, o sincronismo desse carro. Eu vou fazer um vídeo separado mostrando só o sincronismo. A montagem em si vai ser outro vídeo. Então, acredito que esse carro vai levar 4 vídeos até a gente trazer ele de volta à vida. Vambora. Aqui o nosso bloco parcial, olha aqui,
a ferrugem, a crosta, a sujeira que tá aqui. E agora sim, a gente vai ver aqui, ó. Os pistões 2 e 3 estão em PMS e vocês estão vendo aí que o pistão 2 está mais baixo, está torcido, porque isso aqui se chama calço hidráulico, tá? Essa biela aqui torceu, a gente vai tirar ela fora e vai comparar com os outros, não vamos tirar todos fora, vamos comparar. E vamos ver como é que ficou tudo isso aí. Então vocês viram aí que deu um calço hidráulico, o motor deu uma travada assim. A gente tirou aqui o cabeçote, tá tudo muito solto já, parece que o cabeçote já saiu daqui, já voltou para aqui, alguma coisa assim. Difícil a gente dizer o que, que realmente houve aqui, né? Todos os parafusos que o pessoal estavam soltos, nada estava bem preso, tá? O pessoal já trabalhou aqui, já tirou. Eu acho que desmontaram e remontaram isso aqui para entregar, não sei, tá? Mas nessa brincadeira aí, a gente vai ter que mandar esse cabeçote para retífica, tá? Nós temos aqui, ó, algumas válvulas que não estão bem assentadas, ó. Olha essa válvula aqui, ó, ela está torta, essa está assentada, ó. Aqui embaixo, mesma coisa, uma válvula torta, outra sentada. Aqui, todas boas. Aqui, mesma coisa, ó. Essa tá legal e essa do lado está um pouco aberta. Então a gente vai mandar para a retífica, a gente vai substituir essas válvulas de escape aqui, tá? Vamos dar uma geral nesse cabeçote para garantir que tudo vai ficar 100% aqui, porque bonito não tá, né? A gente tá feio isso aqui, eu vou terminar de desmembrar todo ele. Agora o que eu vou fazer aqui, vamos tirar esses pistões fora, tá? Olha quanta coisinha tem aqui. Vamos tirar esses pistões fora aqui pra gente ver qual foi o estrago que deu aí. Então, turma, vocês já viram, tá tudo desmontado, né? Vamos pegar aqui a nossa lâmpada pra gente ver como é que ficou. Olha lá como é que tá tudo lá dentro. Tá muita ferrugem. O brunimento dela já quase sumiu, tá? Ali tem uma mancha que a gente vai ver o pessoal da retífica pra vir aqui e fazer uma avaliação. A face do bloco tá bem boa, tá bacana mesmo a face do bloco, não tem problema nenhum. Tá. É só mesmo limpezas. Aquilo ali, ó, é uma emenda de fundição já do bloco. Então, meu medo é só ovalização, né? Se o pessoal da retífica diz assim, ah, pode montar, não tem problema, a gente só vai fazer um brunimento, a gente vai montar tranquilo. Qualquer coisa, a gente vai tentar ver se acha pistões sob medida. Mas como a gente sabe que BMW não fornece pistões sob medida, a gente fica com um pouco receio de algumas coisas, né? Vamos lá pro pistão que deu o BO todo, ó. Olha a biela como ficou torta. Entortou pra caramba, tá? Isso aqui é o perigo de você entrar em água com o seu carro. Ó, toda BMW, não sei o que acontece com essas bronzinas, são muito frágeis, ó. Tá vendo? Gastou ali. Mas o virabrequim não tem risco nenhum, tá bacana, tá? Vamos ver o VB lá embaixo. Ó, tá bonito. Lá embaixo também tá bonito. Também tá bonito. Também tá legal. O virabrequim tá girando livre. Vou botar aqui. Ó. O virabrequim dele aqui, ó. Deixa eu guardar essa corrente lá pra baixo. Vou soltar ela. Tá girando super livre. Ó. Eu já procurei por possíveis trincas, não achei trinca nenhuma. Então aqui a gente vai desmontar mais algumas partes do motor, vai limpar, vai lavar todas essas peças aqui, cabeçote vai para a retífica, a gente vai dar uma geral nele, tá? Sobre o módulo aqui em cima, isso aqui parece que foi feito por um chaveiro, que perderam a chave do carro, e o chaveiro foi lá e cortou aqui para pegar um sinal aqui dentro para poder fazer uma nova codificação de chave, tá? Chicote tá um pouco sambado, a gente vai restaurar o chicote também, tá? As outras bielas e pistões, deixa eu ir pelo outro lado aqui da minha bancada. Parece que não sofreu grandes danos, não. Tá. Ó, tá retinha.
Mesma coisa, a bronzina um pouco queimada, mas carro turbo é isso aí mesmo, força mesmo. Isso aqui já é sinal que o antigo dono já pisava um pouquinho, tá? Quem vai ter um carro desse turbo e não vai pisar, né, gente? Vamos lá, até tire a primeira pedra. Aqui, a água que ficou empoçada em cima, ó, dessa oxidação aí. É isso aí. Que coisinha aqui, né? Isso aqui é só carbonização aqui. Aqui, carbonização só. Aí eu esqueço que agora tem o zoom, aí eu fico mexendo e paro de filmar ali. Vamos ver aqui. Show de bola. Tá? Marco, você vai reaproveitar pistonizados? Vou ter que reaproveitar, gente. Não tem o que fazer não, tá? A gente vai reaproveitar esses pistões aqui, vai limpar, descarbonizar. Eles, a saia deles tá boa, tá? Só o tefãozinho um pouco gasto, não tem problema nenhum. Aqui a gente vai usar a cola semissecativa aqui original e fazer a vedação lá em cima, tá? A junta, olha aqui. A junta tá vindo aí, juntas da Elring. São juntas de extrema qualidade. É o mesmo padrão dessa original. Então, turma, agora que nosso parcel está quase desmontado, eu quero dar uma super dica para você aí. Nós temos aqui dois, esqueci o nome desse aqui, sensor aqui. Depois eu vou lembrar dele. É, ué. Dois sensores de detonação. Ah, galera, tarde da noite, ó, tá escuro já. Ó. A gente já não raciocina mais direito. Ó. Dois sensores de detonação. Esse aqui é o plug do chicote de sensor de rotação, tá? Então, se você pegou uma BMW lá, deu pau no sensor de rotação, o que você vai fazer? Você vai retirar o coletor de admissão, vai remover o motor de partida, vai tirar aqui, e aqui por cima, ó, você pega lá, ó, vai ter um parafusinho Torx, você vai tirar ele e vai puxar aqui, ó, vai pegar o fiozinho, vai tirar daqui, vai puxar ele e vai trocar o sensor de rotação da BMW. Beleza, turma? Não é nada muito difícil, não é nada muito complexo. É só isso aí mesmo, tá? Então agora o que eu vou fazer, eu vou tirar a flex plate dele. Aí depois eu vou tirar essa meio cárter aqui, né? Essa gaiola de comando, tirar o virabrequim e levar o bloco para retífica para eles analisar junto com o cabeçote e ver o que vai dar para fazer. Galera, nesse exato momento aqui, vamos girar aqui na volta do motor, ó. Aquilo que eu falei para vocês sobre o sensor de rotação, ele fica aqui. E ele está ali, ó. Olha lá, ó. Estão vendo? Show de bola, né? Mas, Maicon, onde que ele pega lá aqui, ó? Ele pega nessa roda aqui, ó. Isso aqui é uma roda imantada, tá? E ele vai ali assim, ó. Vocês estão vendo que tem um guia aqui, ó? Ó, tem um guia ali. Deixa eu ver se eu consigo girar melhor esse motor aqui. Outro lado. Pera aí. Só um pouquinho. Pronto, turma. Ó. Ele pega ali. Tem uma falha aqui, ó. Pronto. E ali ele vai fazer a leitura do sensor de rotação, ó. Estão vendo ali? E a flex plate pega em cima. Então tá aqui, ó. Vai ter um código sempre em cima, tá? 5/4/2013, fabricação disso aqui. Ah, 2013 e o carro é 14/15. É, show de bola. Então tá. Show de bola, não tem problema isso aqui, ó, você pode pegar, jogar junto seus parafusos, desde que você não machuque a pista, tá? Não tem problema nenhum. Então agora a gente vai tirar o sensor de rotação daqui,
tirar todos esses parafusos, desmembrar o resto do carro e correr para retífica. Ai, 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 é essa parte que é a que dá medo. Vocês viram aí, cabeçote já desmontado, a bacia de parafuso aqui para lavar, o Roger vai ter muito trabalho aqui, comandos vão para polimento, bloco vai para retífica, o airbrequim vai para polimento também, cabeçote vai lá para substituir válvula e dar aquela geral bacana, e nosso vídeo vai ficando por aqui. Bom, turma, agora na minha visão de novo, o Roger já tá aí trabalhando, vai começar a desmontar aqui uma parte desse Clio, que isso aqui vai pro ar depois, tá? É, Rondinha, então, o que nos interessa hoje aqui é o motor da BMW. Tá aqui dentro. Vamos levar lá pra retífica. O suporte vai lá pro Daniel, que o suporte é dele, né? A gente usa aí sempre emprestado. Eu tenho que comprar o meu, não tem jeito. É ruim essa função aí, mas necessário por enquanto. Ainda bem que a gente tem amigos, né? Vamos lá então. Retífica tamanho, turma. E aí? Só coisa boa. BMW M20 Turbo. Uhum. Quero ver. Hã? Quer mexer no cilindro ou não? Queria ver se dá pra salvar no brunimento, porque não tem pistão sob medida pra esse carro. Ou encamisar. Já que não tem como encamisar esse aqui. Não. Ficou água parada aqui dentro, né? Ficou. O que a gente pode fazer? Põe na máquina, faz o brunimento e depois faz a averiguação de como é que tá a situação aqui no negócio. Eu trouxe pistão ali pra medir. De brunido, a gente tem como medir e ver se saiu essa ranhura aqui, tá vendo? Uhum. Esse aqui come o anel. Sim, ó. Esse é o meu medo. E ela é uma turbo? É, ficou muito tempo parado com água dentro do motor, né? Alguns meses. Sai. Faz isso. Vira brequim e fazer o polimento. É, a vida tá bom, dá uma medida, né? Porque também não existe bronzina sob medida, né? Só standard. Uhum. Comando polir. Os vedadores estão chegando, comprei o original. Dá uma descarbonizada. É, assentamento só. Dá uma esmerilhada, tem couro, não vai treinar. Acho que não precisa, então. É, tá bonito. Vamos lá pro seu Daniel agora. Vamos levar o cavalete de motor pra ele lá. Pra ele poder montar o motor do Honda Fit também. Como eu falei, esse cavalete não é meu, é do Daniel. Eu não comprei ainda. Preciso comprar o meu. E vambora. Música.
turma, chegamos aqui no Daniel. Meu Deus, olha o estado disso. Chegamos aqui no Daniel, vamos descarregar aqui a ferramenta do homem. É isso aí. E os três. Ó. E aí? E aí? Ó. Tá aí. E o Daniel? Saiu, vai. Ah. Ia gravar aqui. Vamos lá. Ó, oh, não tem mais nada. Ô, oh, coisa pesada. Quer ajuda aí? Ah, tô me virando já. Tô me virando. É isso aí, turma. Cavalete entregue. E aí, Zero Meia, como tá? Tá de boa? Tá de boa? Filão. Tudo certo? Tudo. Tá piscando, tá gravando, cara. É isso aí, turma. E é isso aí, turma. Se você gostou desse vídeo, já se inscreva no canal, deixa aquele like bacana, olha a nossa VM aqui atrás. Já tira suas dúvidas nos comentários. Na descrição do vídeo tem todo o nosso endereço, e-mail, tem link do Mercado Livre, tem tudo que você precisa saber sobre nós, como entrar em contato conosco. E se você gostou muito desse vídeo, gosta muito de BMW, compartilhe esse vídeo com um amigo seu, compartilhe nos seus grupos de WhatsApp. Até o próximo vídeo. Muito obrigado. Fui.